Tá aqui o Joãozinho, presidente do PT, ex-deputado Jânio Mendes, diretor financeiro da Alerj, prefeito de Maricá. Tá todo mundo aí para prestigiar a filiação de Rafael Peçanha. Jânio, uma palavrinha aqui, meu amigo. Jânio, filiação de Peçanha ao PT. Faz uma análise pra gente aqui. Rafael é uma figura política que eu conheço desde o seu nascedor. Nasceu para a política dentro da nossa estrutura política de formação do PDT. É um quadro extremamente ativo e preparado que vem fortalecendo o campo progressista na cidade de Cabo Frio. O PT há muito ressentia de um nome capaz de articular toda a sua presença política na cidade. Rafael representa isso. Muito obrigado, Jânio Mendes.